Vai, vó. Nossa, que arriba, güey. Toma, trouxa. Tá boa, hein? Tá boa, boa. Tá. Tô. Toma, trouxa. Toma, bobo. Oh, mais um. Mais um, que porcaria. A Veta, quase indo aí pra chutar. Boa. Toma. Porcaria, ó. Boa. Mais um. Outro. Meu Deus. Morreu uma velha de 78 anos. Chupa.